vocês? Eu espero que sim. Estou diretamente de Olinda, a convite da Lusitânia. A gente veio fazer uma press trip por aqui. Tá um calor que vocês não têm ideia, sério. É um calor absurdo, mas tá muito gostoso. A gente chegou ontem, já fez umas fotos. Ontem à noite rolou um evento. Tinha bastante música, pouca luz, então não mostrei tudo pra vocês. Mas hoje a gente tá fazendo um tour cultural com uma agência aqui de Olinda. E tem várias outras influenciadoras, veículos também, algumas jornalistas, tudo para mostrar o lançamento, apresentar o lançamento da Olinda de Viver, nova coleção de creme, sabonete e fragrância da marca L'Occitane aqui no Brasil. Depois eu falo mais para vocês, mostro os produtos e tal. Estamos no Mosteiro de São Bento, uma igreja linda, super antiga, uma das mais antigas de Olinda, e também toda revestida de ouro lá por dentro. É incrível a beleza desse lugar e me lembra muito, sabe? Quando a gente vê essas fotos de igrejas, de lugares no Nordeste, e quando você procura Recife no Google, eu tô tipo muito feliz de estar aqui. É o meu lugar, acho que mais alto do Brasil, nunca tinha vindo pra cá e tô muito feliz de estar visitando esse lugar. Cara, tá muito quente, eu acho que eu vou falar isso 42 vezes nesse vlog. Eu tive que prender meu cabelo assim. Mas agora a gente tá na Igreja da Sé, que é a principal igreja aqui de Olinda. Todas as portas das outras igrejas da cidade, elas têm que virar pra essa daqui. Tanto que tem algumas igrejas lá embaixo que a gente consegue ver aqui da vista, que estão com as portas pra cá, é engraçado. E essa igreja é de 1538, muito, muito antiga. Eles contaram um pouco da história e tal, muito interessante. E aí, no final do passeio pela igreja, você tem essa vista da cidade incrível, do mar. Dá pra ver vários pontos turísticos lá embaixo. E lá atrás, Recife. Lindo, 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 lindo. Is in a stream, the ocean call for you and me, still I'm in this game, but without my closest friend. Uma curiosidade foi que o cara que pensou em construir a cidade aqui de Olinda, ele pensou em construir a igreja aqui e começar uma comunidade por aqui quando ele viu essa vista de cima desse monte e falou: "Oh, linda situação para construir uma cidade". Então aí o nome de Olinda ficou dessa curiosidade que eu tô falando para vocês mesmo, desse momento que visto de cima é tipo muito lindo. E aí o cara se expressou de uma forma que mais tarde virou o nome da cidade. Agora a gente veio num elevador panorâmico que daí lá de cima você consegue ter uma vista animal da cidade de Olinda. Aqui também é a caixa d'água, que ela foi construída em 1950 e poucos, e a tarifa para subir é R$8 e crianças até 5 anos não pagam. A vista lá de cima vale muito a pena, é muito bonito e tem bastante vento, que é maravilhoso quando os dias são muito quentes. Então fica a dica aí, mais uma coisinha para fazer bem na frente da Igreja da Sé aqui no centro de Olinda. Thank you.
canal. Primeiramente, queria falar que estava eu lá na casa dos bonecos gigantes e aí a câmera acabou a bateria. A minha segunda bateria estava na minha mala, que estava dentro da van e não tinha como buscar. Então, meio que o vlog ficou curto. Depois da casa dos bonecos gigantes, que são aqueles bonecos que a gente vê... Oi, filha! Salim, loqueando como sempre. São aqueles bonecos que a gente vê durante o carnaval e tal, os bonecos de Olinda, os tradicionais. Eles ficam expostos nessa casa dos bonecos gigantes durante todo o ano. Tem uma equipe muito legal que fala sobre a história, que mostra ali na hora como funciona colocar um boneco de quase 50 quilos nas costas, assim, nos ombros. É muito bacana, eu amei conhecer Olinda, conhecer um pouco mais dessa cultura do Nordeste, sabe? É totalmente diferente daqui do Sul, as pessoas continuam sendo maravilhosas, assim, os lugares, as comidas, a gente comeu bastante. Depois lá desse rolê a gente foi pra um almoço bem especial de despedida que a Lusitani fez. E aí tinha sempre opções veganas pra mim, eu fiquei bem feliz, porque eu era a única vegana do grupo e mesmo assim eu comi super bem, saí super satisfeita. A viagem foi maravilhosa, muito obrigada a todas as meninas do marketing e da equipe da L'Occitane. Eu fiquei bem feliz mesmo de ter sido convidada. Vou mostrar pra vocês agora um pouco dos produtos, se caso vocês ficaram com alguma dúvida e com alguma curiosidade, são todos muito cheirosos, eu tô até cheirando o creminho aqui porque eu tô usando todos os dias. Bom, então foram esses os três produtos de lançamento da marca. Foi por conta desses três aqui que a gente foi lá conhecer Olinda, foi saber um pouco mais sobre a cidade fora do carnaval. E é justamente o que essa linha traz, sabe? Já tem o Olinda, já tem essa coleção, algumas de vocês já até falaram que usam e amaram. E essa aqui é uma nova versão da mulher de Olinda, da mulher de Recife, da mulher de Pernambuco. E da mulher brasileira, de modo geral, sabe? Feliz, durante o trabalho, dona de si, enfim. É um pouco mais da vida dela fora do carnaval, fora da folia. A fragrância é maravilhosa, sério. Eu achei bem docinha. Tem notas de baunilha com frutas e flores. E eu posso colocar aqui na tela um pouco mais sobre a fragrância. Eu vou tentar abrir esse pote aqui rapidinho. Não vou mentir que eu nunca tinha testado o hidratante da L'Occitane e o que mais me despertou e me deixou feliz foi que ele é super aguadinho, sabe? Aquele hidratante que ele logo seca. Eu, por ter uma pele muito oleosa, esse tipo de hidratante é o melhor pra mim. E eu passo ele todas as noites, eu amo esse hidratante, ele logo se dissolve, assim, então adorei. O preço sugerido dele é mais ou menos R$69. O perfume também tem a mesma fragrância, né? E ele tem uma embalagem de 100ml. Ó, ele é assim, muito lindo. E o sabonete, que ele tem um preço sugerido de R$15,90. É um sabonete de 75 gramas. E o perfume, ele tem um preço sugerido a R$119. E vocês devem ter visto aí pelas redes e até pelos vlogs aqui que rolaram no canal, que eu tava no Rio, depois fui pra Nova York, depois fui pra São Paulo, teve Lola, teve Recife, tudo isso no mês de março. Então foi um mês bem corrido pra mim. Vocês devem também ter notado que, por exemplo, hoje é sexta-feira e tá saindo esse vídeo, é hoje que eu tô gravando. E eu queria falar mais assim, pertinho com vocês mesmo, sabe? Botar algumas coisas, alguns pontos nos is da melhor forma. Porque realmente, antes eu postava terça, quarta e quinta. Mas eu tô vendo que seria melhor se eu postasse na terça, quinta e domingo. Então me digam aqui embaixo o que vocês acham, por favor. Até pra eu saber se vocês assistiram o vídeo até aqui. Eu preciso muito dessa informação. Terça, quinta e domingo às 7 da noite. O que vocês acham? E hoje é sexta-feira, eu tô postando vídeo porque realmente tava uma loucura. O mês de março foi muito louco pra mim, então agora eu tô colocando tudo nos eixos, eu espero que vocês entendam. Mas de qualquer forma é muito bom estar em casa, logo vai sair Diário da Reforma, eu sei que vocês me perguntam bastante, a gente já fez algumas mudanças aqui em casa, logo a gente vai mostrar. Tô gravando tudo, o quinto Diário da Reforma já tá sendo gravado, então não fiquem preocupadas e preocupados, eu sempre tô gravando e só preciso postar agora pra vocês, então em breve vai sair. Agora em Curitiba, no feriadão ali do 1º de maio, pelo dia 27 ou 28 a gente tá indo pra Curitiba. Então, se você é de Curitiba, quer fazer um rolê com a gente, indicar lugares veganos e lugares legais e atrações e coisas bacanas pra se fazer por lá, museus e tal, comenta aqui embaixo porque eu adoro essa cidade, eu quero muito visitar outras coisas diferentes do que eu já visitei. E é isso aí, eu vou ficar uns 4 dias por lá e a gente pode se ver
tá bom? Então é isso, eu só queria fechar esse vlog com algumas informações, falar que amo muito vocês, muito obrigada por todo o apoio, todas as mensagens que eu recebo diariamente. Logo as coisas voltam ao normal e não esquece de comentar aqui embaixo o que você acha de postar vídeos na terça, quinta e domingo. Um beijo enorme, até o próximo vídeo e tchau! Me down again.